Fifty languages eighty two, oitenta e dois past tense two, passado dois. Did you have to call an ambulance? Você teve de chamar uma ambulância? Did you have to call the doctor? Você teve de chamar o médico? Did you have to call the police? Você teve de chamar a polícia? Do you have the telephone number? I had it just now. Você tem o número do telefone? Ainda agora o tinha. Do you have the address? I had it just now. Você tem o endereço? Ainda agora o tinha. Do you have the city map? I had it just now. Você tem o mapa da cidade? Ainda agora o tinha. Did he come on time? He could not come on time. Ele foi pontual? Ele não pôde ser pontual. Did he find the way? He could not find the way. Ele achou o caminho? Ele não podia achar o caminho. Did he understand you? He could not understand me. Ele te entendeu? Ele não podia me entender. Why could you not come on time? Por que é que você não podia ser pontual? Why could you not find the way? Por que é que você não podia achar o caminho? Why could you not understand him? Por que é que você não podia entender? I could not come on time because there were no buses. Eu não pude ser pontual porque não havia ônibus. I could not find the way because I had no city map. Eu não pude achar o caminho porque não tinha um mapa da cidade. I could not understand him because the music was so loud. Eu não pude entendê-lo porque a música estava muito alta. I had to take a taxi. Eu tive que pegar um taxi. I had to buy a city map. Eu tive que comprar um mapa. I had to switch off the radio.